Pois é, galera, e o Luca vai ser o Hitmate da semana, ele tá com 50 mil visualizações aqui no YouTube, contra 40, 40 da Una, Una tá com 40 mil, é, o Matheus tá com 38, tá bem perto também do Luca, mas parece, tudo indica que o Luca vai ser o Hitmate dessa semana, tá, gente, o Hitmate mais uma vez vai ser o Lucas, e olha lá, ó, a Nicole tá lá atrás. Mas a única que tá próxima ao Luca é a Una. E você tá votando em quem? Qual música você tá votando? A do Luca? Estrela da Casa, a música do Luca tá em 50% aí já, 50 mil visualizações. Então tudo indica que ele será o hitmate dessa semana. Eita, Laia, hein? Luca! O hitmate da semana, galerinha. Deixa nos comentários quem você tá votando aí, qual música você tá votando. Tá votando na Una, na Lady, na Nicole, no Luca. O Luca tá ganhando.